Fala galera, tudo bem com vocês? Chegamos à metade do nosso curso Aprendendo a programar usando a linguagem Python. Depois de aprendermos o que são variáveis, depois de aprendermos as estruturas de seleção da linguagem, hoje vamos trabalhar com listas, que é um tipo de dado presente em várias linguagens de programação, também conhecidas como vetores ou arrays. Estão preparados? Bora começar. Listas em Python. Listas são estruturas de dados ou tipos de variáveis conhecidas como arrays em diversas linguagens de programação. No caso do Python, nós chamamos de listas. Nossos objetivos iniciais vai ser aprender a inicializar listas, usar a função len ou length responsável pelo tamanho de uma lista e identificar quando uma lista está vazia ou não. Usando o nosso shell, eu crio ou inicializo listas em Python através do uso de colchetes. Então, se eu quero criar uma variável que representa uma lista, a sintaxe é como qualquer outra variável, mas a linguagem vai identificar uma lista através do uso de colchetes. Neste caso, eu acabei de criar uma lista vazia. Se eu imprimir, ela não possui nenhum valor. Mas qual é a vantagem de uma lista? A vantagem de uma lista é que eu consigo armazenar mais de um valor dentro desta variável, dentro desta estrutura de dados. Por exemplo, minhas cores favoritas. Criei uma lista com três elementos, representando três cores: preto, branco e verde. E através desta variável, eu tenho três valores armazenados. É essa que é a vantagem de uma lista. Utilizamos uma lista para armazenar mais de um valor. Uma lista pode armazenar inclusive valores distintos, tipos de dados diferentes. Posso ter uma lista que armazena números e strings. Neste último exemplo, a minha lista armazenou um valor de número inteiro, uma string e um valor de ponto flutuante. Vou criar uma lista numérica com valores aleatórios. Imprimindo. E além de criar listas, nosso segundo objetivo é entender a função len. O que é a função len? A função len ela retorna a quantidade de elementos de uma lista. Por ser uma função, eu coloco a sintaxe, o nome da função, len. Em entre parênteses. O valor que eu vou passar como parâmetro. Neste caso, uma lista. Usando a lista numérica que eu acabei de criar, ele vai me retornar que esta lista possui cinco elementos. No caso de uma lista vazia, o seu tamanho, como era de se esperar, é zero. Conhecendo o método LEN, eu posso identificar se uma lista está vazia ou não. Por exemplo, defino uma lista vazia, o tamanho da lista for zero, vou imprimir lista vazia. Se não, vou imprimir lista não vazia. Neste caso, a minha lista está vazia. Um atalho para não precisar usar o método len é usar diretamente o if e o else. Por exemplo. If lista else. Se eu jogo a variável diretamente na, no if, se ela possuir elementos, ela automaticamente vai retornar verdadeiro, true. Caso contrário, a lista vai estar vazia. Então agora a gente já tem a noção de como se inicializa uma lista, verifica o seu tamanho e identifica se a lista está vazia ou não. Uma característica muito importante no uso das listas é a forma como eu acesso os elementos dessa estrutura. Então aqui nessa figura do lado esquerdo, eu tenho um conjunto de fitas cassetes ou um conjunto de fitas VHS. Não sei se você é desse tempo, quando você quer escutar uma música, uma determinada música específica em uma fita cassete, além de saber o lado da fita, você era responsável para você teria que selecionar é, passar de maneira sequencial por todas as trilhas, por todas as músicas, até encontrar a música que você tem interesse. Ou seja, se tivesse se, se essa música se encontrasse no meio da fita, você teria que ficar apertando o, o para frente, parando e dando play até identificar a música que você quer conhecer. Desculpa que você quer escutar da mesma forma numa fita VHS. Quando você alugava fitas VHS, você até inclusive tinha que rebobinar na hora de entregar na locadora. Mas também quando eu queria acessar um determinado trecho de um vídeo, eu teria que passar sequencialmente por todo o conteúdo da fita VHS para poder é, assistir aquele trecho ou aquela cena daquele filme. Esse tipo de acesso é totalmente diferente né, no mundo dos CDs ou no mundo dos DVDs. No mundo dos CDs, se tu quer escutar um determinado trecho, você vai diretamente naquela faixa, escolhe o número da faixa e acessa aquela música. Da mesma forma num DVD, se você quer ver uma determinada cena, você já consegue ir diretamente naquela cena. Onde eu quero chegar com isso? É, o, a forma de acesso das fitas cassetes e do VHS é o que a gente chama de acesso sequencial. Quando eu quero achar um determinado trecho específico, uma determinada informação, eu tenho que passar sequencialmente pelos conteúdos anteriores até chegar naquela informação. No caso do acesso de um CD e de um DVD, a gente diz que o acesso ele é randômico. E, no caso de uma lista, o acesso também é randômico. No caso das listas, o acesso randômico se dá através do uso de índices. Então, nessa figura, eu tenho uma lista de oito elementos sequenciais, de 1 a 8, e o índice de uma lista se inicia na posição zero. Então, o elemento de valor 1 se encontra no índice zero, como o elemento de valor 6, neste caso, se encontra no índice 5. Uma coisa bem legal também no Python é que a gente possui índices negativos. O índice negativo nada mais é do que a leitura da lista de forma inversa. Neste caso, o elemento número 8 está na posição menos 1 e o elemento número 3 se encontra na posição menos 6. Linguagens como Java e C não possuem esse conceito de índice negativo. E isso dá uma flexibilidade maior quando a gente trabalha com Python. Então, bora brincar aqui um pouco no nosso shell. Vou criar aqui uma lista de cores, as cores da bandeira do Brasil. Quero imprimir aqui o tamanho dessa lista, é para imprimir o valor 4. Perfeito. E agora, com o uso de índices, eu consigo pegar elementos de forma randômica nesta lista. Se eu quero imprimir, por exemplo, o terceiro elemento, eu utilizo lista, o nome da lista, e entre colchetes eu coloco o índice. Do elemento que eu estou querendo buscar. Se eu quero pegar o terceiro elemento, o índice é o valor 2, porque no caso do Python os índices começam com o valor zero. Se eu imprimir na posição 2, eu tenho o um valor azul. Da mesma forma, posso usar índices negativos. Se eu colocar aqui menos -4, ele vai me retornar a posição zero, que é o valor verde. Um erro comum quando a gente trabalha com índices é tentar uma, acessar uma posição que não existe na lista. Se eu quero imprimir nessa lista de cores a posição cujo índice é 6 e que não existe, a linguagem ela vai me retornar um erro de índice e vai indicar o índice está fora do intervalo daquela lista, tanto se for um índice positivo como se for um índice negativo. Vou usar aqui -7. Eu vou ter o mesmo resultado de erro de acesso de índice. O índice está fora do intervalo daquela lista. Então é muito importante ter isso na cabeça. No caso do Python, os índices começam na posição com o valor zero e também possuímos o conceito do índice negativo, que neste caso se inicia na posição menos um da lista. Agora que a gente já sabe como acessar os elementos de uma lista o nosso próximo passo é entender como a gente altera esses valores e executamos alguns métodos como o append, o insert, o delete, pop e remove. Vou criar uma lista de números pares. Criei uma lista com os números 2, 4, 6, 7, 10, 12. Opa, o número 7 ele não é um número par. Então, como é que eu faço para alterar esse valor? sabemos que através dos índices eu identifico um elemento na lista Neste caso o elemento de número de valor 7 ele se localiza na quarta posição cujo índice é 3 Lembre-se o índice começa no valor zero Se eu mandar imprimir a posição 3 da lista ele vai imprimir o valor 7 E como é que eu faço para alterar? Ora isso é muito simples também utilizando o índice eu altero o valor naquela posição da lista. O uso de índice nada mais é, se você quiser criar uma analogia, como a identificação de uma variável na lista. Então eu posso pegar nesta lista de números pares, na posição 3, e alterar para o valor 8. Se eu imprimir essa lista novamente, agora eu tenho os valores corrigidos, os valores 2, 4, 6, 8, 10 e 12. Como eu faço agora para adicionar elementos numa lista já criada? Se eu quero adicionar o próximo número par nesta lista, uma das formas é através do método append, que é o nosso segundo objetivo. O método append, como o nome indica, já por ser um método diferente de uma função, quando eu vou executar um método, eu uso aquela variável. Aquela estrutura, aquele objeto, aquele tipo de dado para executar aquele método. Em outras palavras, eu tenho que usar a variável lista pares, coloco ponto e o nome do método. No caso é o append, e o append vai adicionar um elemento no final da lista. Vou adicionar o número 14, dou um Enter, vamos imprimir de novo a lista. E agora minha lista não vai mais do número 2 ao número 12 mas do número 2 ao número 14. Diferente do lenf, que é uma função, a sintaxe de um método exige o nome da variável, o operador ponto e finalmente o nome do método. Veja a diferença da sintaxe. Se eu quero identificar o tamanho da lista, é uma função. Então eu utilizo a função length, l a n, abre e fecha parênteses e entre os parênteses a variável que eu quero identificar o tamanho. Se eu quero adicionar um elemento, por ser um método, eu utilizo o nome da variável, lista pares, o operador ponto e o nome do método, no caso, o append. Então, vamos adicionar aqui mais um elemento. Vamos colocar o valor 16, por exemplo. Se eu imprimir a lista, agora eu tenho oito elementos do número 2 ao número 16. Nosso próximo objetivo é o método insert. A diferença entre o método insert e o método append é que o método insert permite inserir elementos na lista em uma posição específica, através do uso de um índice. Para ilustrar o método insert, vou criar uma lista de frutas. Vou inserir só duas frutas aqui, caju e castanha. E agora eu vou executar o método insert. Ele é um método, então eu preciso do nome da variável, no caso, lista frutas, o operador ponto, o método insert. Que recebe como primeiro valor, que tem como parâmetro o índice onde eu vou inserir o elemento em questão. Então, se, por exemplo, eu usar aqui o índice 1 e colocar a fruta banana, eu acabo de inserir a palavra banana, a fruta banana, na posição de índice 1 da lista, ou seja, é o segundo elemento da lista. Ele não substitui o elemento que estava na posição 1, ele insere. E faz o shift, empurra os elementos para o lado direito. Então, minha lista inicial que era caju e castanha, agora é caju, banana e castanha. O que acontece se eu chamar o insert sem passar um parâmetro? Quero inserir aqui tomate, a fruta tomate. Um erro vai ser gerado. Por quê? Diferente do append, o método insert ele exige a posição da lista onde você vai inserir o novo elemento. O que acontece se eu usar uma posição. Que não existe, né? Então se eu colocar aqui a posição 10, se eu mandar imprimir a lista, a posição 10 não existe e ele acaba por inserir no final da lista a nova fruta. Então agora eu tenho caju, banana, castanha e tomate. Se eu quiser ler a posição 10, eu ainda vou continuar pegando o erro, uma vez que o tomate foi inserido na última posição, que nesse caso é a quarta posição ou o índice 3. Então eu consigo fazer a leitura do índice 3. Se eu mandar imprimir o índice 3, ele vai imprimir o tomate. Seguindo a linha dos objetivos, o próximo passo é entender o comando del. Aqui não é um método nem uma função, não é um comando. Então eu vou remover aqui esses parênteses e vou explicar a diferença. Vou criar agora uma lista de números ímpares. E de maneira equivocada, eu vou colocar o valor 8. O 8 não é um número ímpar, né? E vamos agora entender a sintaxe do del. O del ele é um comando cuja funcionalidade é remover elementos. Por não ser um método nem um, uma função, e sim um comando, a sintaxe é eu digito o nome do comando, del, e o elemento que eu quero remover na lista. Então eu vou remover aqui na lista de ímpares. O último elemento, que é a posição 3. Se eu imprimir novamente a lista, agora eu só tenho os números ímpares, o número 5, o 3 e o 7. Ele é um comando bem simples, del e a posição ou o elemento que eu quero remover da lista, claro que de forma indexada. Além do del do comando del, eu também tenho o método pop e o método remove com as mesmas funcionalidades de remover elementos da lista. Qual a diferença entre eles? No caso do método pop, por ser um método, eu tenho que ter a variável, o nome da lista, ponto, o método pop, não preciso para, passar parâmetros, e ele automaticamente vai me remover o último elemento da lista. No nosso caso, ele removeu o número 7. E além de remover, ele retorna o elemento, o valor do elemento que foi removido. Nesse caso, o valor 7. Se eu imprimir novamente, eu tenho 5 e 3. Ele é o oposto do append, né? Se eu chamar aqui o append, vou adicionar um novo elemento 15. Em primeira lista o elemento foi adicionado no final. Se eu chamar o pop, ele vai me remover o último elemento, no caso o 15. Ele tem uma versão que é sobrecarregada. O que é uma versão sobrecarregada? É uma outra assinatura desse método. é uma outra forma de chamar esse método que nesse caso eu consigo colocar um índice. Então se eu quero remover o primeiro elemento, eu consigo colocar aqui o zero a posição zero, no pop na chamada do pop, executei, ele me removeu o elemento de, número, de valor 5. Quero o primeiro elemento da lista. Agora essa lista só tem um elemento, que é o número 3. Porque eu removi baseado no índice usando o pop. Vou adicionar de novo elementos aqui, só para povoar mais essa lista. Inserir aqui, posição 0, o valor 1. E vou dar um append aqui de mais um elemento. Vou chamar aqui o elemento 7. Agora minha lista tem três elementos: 1, um, 3 e 7. E vamos entender o remove. O método remove. Diferente do DEL e do POP, ele recebe como parâmetro, como valor, o elemento que você quer remover. O valor do elemento que você quer remover. Não é o índice da lista. É o elemento que você quer remover. No nosso caso, a gente tem uma lista aqui de ímpares que tem os valores 1, 3 e 7. Então, com o remove, eu indico qual o elemento que eu quero remover, o valor. Então, eu quero remover o valor 3. Na hora que eu imprimir a lista, eu vou ter somente os valores 1 e 7. Vou criar aqui uma lista qualquer com nomes. Criei uma lista com cinco elementos, com cinco nomes. E se você observar, eu tenho um, o nome Maria repetido. O que acontece se eu chamar o um remove? Querendo remover a Maria, ele vai me remover todas as Marias da lista ou somente uma? Então, como a gente está em processo de aprendizado, eu sugiro ficar experimentando, executando esses métodos. Assista aos vídeos, pause e comece a brincar com esses métodos no seu shell. Para que você tenha o um conhecimento, fixe de alguma forma na sua cabeça ou memorize que existem essas funcionalidades na linguagem. Então, bora lá. Lista remove Maria. Executei. Na hora que eu imprimi aqui a lista, ele removeu somente a primeira ocorrência da Maria. Então, o método remove. Ele não remove todas as ocorrências, mas remove a primeira ocorrência que ele encontrar daquele elemento que você quer remover da lista. E se eu chamar com um elemento que não existe, né? Vou colocar aqui Alex. O método remove, ele vai gerar um erro e vai indicar que aquele elemento não se encontra na lista. Em outras palavras, você só pode remover elementos que existem, que estão presentes na sua lista. E como eu identifico se um elemento está presente numa lista ou não? Então agora a gente vai criar aqui um novo objetivo, um objetivo aqui bônus, né? Que é a sintaxe, é o uso da palavra reservada in e n. Através dessa palavra reservada IN, eu consigo identificar se um elemento está presente ou não na lista. Então se eu queira, Antes de tentar remover o Alex, eu poderia ter usado a seguinte sintaxe. Alex IN lista. E o operador in ou a palavra reservada in vai me retornar true ou false se aquele elemento está presente na lista. Então, num programa, num algoritmo, nos algoritmos que vamos construir nas próximas aulas, antes de usar o operador remove, a gente tem que verificar se o elemento está presente. Então, tem que ter uma estrutura de seleção, por isso que é importante entender as estruturas de seleção e eu verifico if alex in lista, lista remove alex else print elemento não encontrado por exemplo se eu executar ele vai imprimir elemento não encontrado nessa estrutura de seleção toda vez que eu vou remover um elemento eu tenho que antes verificar se ele está ou não presente naquela lista bom pessoal com isso a gente fecha o nosso primeiro nossa primeira aula sobre listas foi uma aula com bastante conteúdo onde a gente aprendeu o que é uma lista, para que servem as listas. Vimos como identificar o tamanho de uma lista através do método LEN, verificar se uma lista está vazia ou não. E nesse primeiro momento, como manipular a lista de forma básica, como alterar os seus elementos, como adicionar elementos através do método append, do método insert e como remover elementos através do del, do pop e do remove. Além né, de verificar se um elemento está presente ou não naquela lista. Sugiro que você pratique, faça os exercícios da nossa lista de exercícios, presente na descrição do vídeo, aqui embaixo, e repite os exemplos que foram apresentados nesse vídeo. Codifique para que o conhecimento fique consolidado na sua cabeça. Se você chegou até aqui, deixe o seu like, compartilhe com seus amigos que querem aprender a programar, e não esqueça de ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. E, novamente, parabéns! Se você chegou até aqui, até a metade do curso, falta pouco para você ter um bom embasamento e começar a escrever seus algoritmos na linguagem Python. É isso e até a próxima. Trívia.